Estamos de volta. Muito obrigado por sua audiência. Vocês fazem desse programa a gente se diverte mais, acreditem. Apesar de um programa cheio de notícias, né, da bandidagem e tal, mas a gente tenta quebrar um pouquinho e deixar mais leve. Elis! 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 Sexta-feira, embarcou para Belém, no mesmo avião, eu, Michelle Obama, Toalha Podre e Samurai, certo? Um banco atrás, um assento atrás, estava Toalha Podre e Samurai. No meu lado esquerdo estava a Michelle Obama. Do meu lado, Issica e Bosquinho. A moça, a aeromoça, a comissária de bordo, começou a dar as instruções de segurança. Senhoras e senhores, em caso de despressurização, máscaras cairão. Coloque primeiro nas crianças, nos adultos, primeiro em você, ela, desculpa, coloque primeiro em você, depois nos mais velhos, nos idosos, nas crianças. Em caso de pouso na água, este colete, você puxa aqui ou sopra aqui, infla, mas lembre-se de inflar só ao sair do avião. Quando a moça terminou, Toalha Podre. Perante a Cristo. Estou mentindo? Vem cá, tio. Vem cá. A moça ficou assim, a comissária ficou assim com o cinto na mão, ela fivelando, mostrando. Ei, disse que só fez isso. Disse que querendo se enterrar pra sair do. Ai, meu Deus do céu. A comissária de bordo. Sabe quando ela terminou o cinto e tal, aí ele. Tô mentindo, Samurai, hein? Tô mentindo. Michele, tô mentindo. Pode perguntar de Sica ao Bosquinho. A comissária de bordo ficou sem graça. E ele? Eu pensei que era pra aplaudir, né? Isso aí. Aquele não é teatro, não. É um avião. Ele achou que era uma apresentação, né? Deve ser. A primeira, acho que era uma apresentação de boi, né? Achou que era, né, alguma coisa. Ainda queria almoçar! Esse cara é almoço. Não tem mais alimento no avião, não, meu lindo. Só nos anos 80, comida quente, né? Mas não sai mais nada, não. Só quando desembarcar, a aeromoça avisou. Ele pegou tanto do saco de salgadinho, parecia que estava passando fome. Olha, a gente só dá o lanche quando descer do avião. Elis, ele encheu a bolsa de salgadinho. Acredita, ele foi e voltou de Belém, juntando. Eu te vou revender, olha. Cheio de salgadinho. E o povo olhando e dizendo, rapaz, isso é fome, né? Mas eu sei o que é isso, meu filho. Já passei também, viu? Eu sei o que é isso. Aí o pessoal, é piada. É piada, isso é invenção de Siqueira. É pra fazer graça. Não é não. Pra fazer vergonha, gente. A gente tava vendo. Vergonha, vergonha. Vamos seguir o programa. Mas agora imagina a cena. Todo mundo olhando pra ele. De Sica. Olha, o patrão, nosso dono da TV. Não, e fala de Sica, que ele não saiba, eu perguntei a ele, ô patrão, não vai terminar não? Faltou. Não, vou voltar lá, entendeu? Porque comecei por aqui, sabe? A lavoura, eu disse que não deixa a sobrancelha crescer, né? Não é? Vixe, que medo eu tive! Tá bom, vamos seguir! Nem Wi-Fi passou agora, sinal. Não, nenhum sinal de Wi-Fi passou. Deixa pra lá, você não entendeu, não. Não passa nem sinal de Wi-Fi.